Ei, você aí, bem-vindos a mais um vídeo aqui no Indie Play. Eu sou o Rafone. E seguinte, galera, hoje a gente vai entregar algumas missões aqui, né, que eu tô em busca aí do nível 34, né? E finalizando, a gente vai lá para uma rádio pra gente entregar as missões de lá com a poção de aumento de ganho de reputação, beleza? Então, eu acumulei aqui várias missões, tá? Várias, ficou faltando uma só, mas ó, tem muita aqui missão acumulada, ó. Juntei um monte aqui, ó, tá vendo? Ó, ficou faltando essa aqui do assolador, não consegui fazer. Pã, pã, pã. Esse aqui é pra matar elfo, também não fiz. E pronto, a gente vai entregar tudinho essas missões. Eu tô com buff de guilda aqui já, né? 38 minutos. Eu vou usar uma poção de 200 de XP. Certo? E vou entregar tudinho, certo? Vou entregar tudo, cadê? E se der, tá aqui, eu vou usar uma dessa. 200%. Se der, eu vou upar talento também nesse vídeo. Se der, não sei se vai dar. Vamos usar. Aí eu usei. Começar a brincadeira aqui. Vamos começar a brincadeira. Vamos lá. Será que chega no 34? Acho que não, hein? Eu acho que ainda vai ficar faltando. Opa, sem espaço? Ué, tô sem espaço? Tá, calma aí. É porque tem item de missão da quest de Alma Rádio também aqui, calma aí. Deixa eu liberar aqui espaço. Tô com um monte de relíquia que eu não uso aqui, né, cara? Vou ver se dou um fim nessas relíquias depois. Eu tinha uns negócios aqui, que eu vou vender essas barras aqui. E, cara, esse corte de cabelo eu vou vender. Vou vender esse aqui, ó. Esse aqui eu peguei fazendo a missão lá em Alma Rádio. Vou vender essa joia também. Esse ouro do gênio também. Pronto, acho que agora. Vou botar pra vender esse aqui, joga fora esse lençol aqui. Esse lençol rosa eu vou colocar pra vender aqui no mercador. Vou aqui no mercador. A gente coloca esse lençol rosa para vender aqui. Aqui. Cadê? Tá aqui. Ué, tá sem preço? Vou colocar 2K. Ah, 1.800. Ó, vou colocar 2K. Tava a internet, tava carregando. Beleza, então vou continuar agora entregando aqui. Vamos ver até onde de XP a gente vai. Vamos lá. Eu tô com 3 bônus de XP, né? Vale lembrar isso. Tô com 3 bônus. A poção, a skill da guilda e o da temporada, né? Então, vamos aqui agora. Entrega. Eu poderia ter pego também as missões do labirinto. Mas eu não. Eu raramente eu faço labirinto. Raramente. Labirinto é bom pra classe que tem mobilidade e muito dano em área. Aí é bom pra fazer, assim, de boa, assim, sabe? Sem precisar ficar montando PT. Por exemplo, cacique. Cacique faz labirinto de boa, cara. É, porque tem mobilidade e dano em área, né? Mago também. Mago também tem mobilidade, né? Que o mago ele. Ele pula, né? Ele dá o salto. E ele nem usa corrente, né? Que empurra os inimigos para trás. Então. O mago também tem uma capacidade boa de fazer o labirinto assim de boas, né? Classe que anda invisível, né? Ladino. Explorador, principalmente, porque o explorador ele anda invisível rápido, né? Então aqui a gente entregou tudo. Então chegou na metade ali. Eu vou comprar aqui um TP. Dois TPs. E eu vou lá pra T3 e depois eu vou pra T5. Na T5 tem bastante missão para entregar também. Na T3 não tem tanta, né? Mas. Opa. Vamos pra cá. Aqui tem pouquinha missão. Não fiz muita missão aqui não. Aqui, ó. E aqui dá bom XP. Aqui também dá um XP bom. Cadê?
Ó, o Sandosho Balua eu não fiz. Né? O Goga Cinco Bocas. Touro Ferrolado. Ó, tem que fazer essas quests que eu vou ter que fazer. Líder do Frogolz. Caramba, parece que dá mais XP que as quests lá de cima, né? Dá 100 XP, ó. Essa aqui dá 80. 80. Ih, agora esgotou aqui. Então vamos vender lá. Pra gente liberar espaço, né? Vamos vender aqui. Deixa eu ver aqui. Eu vendo isso aqui. Isso aqui. Vende, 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 vende. Beleza. Tá. Vamos abrir esses baús aqui. A gente vai vender eles também. Tábua de proteção. Tábua de proteção. Protetora, né? Tábua de proteção. Tábua mágica. Essas tábuas é melhor que vem. É a melhor coisa que tem para vir, porque ela dá para vender por um precinho bacana. Ó, vou vender agora tudinho essas tábuas que veio. Olha lá, 225, 225. 225, 225. Aí, vamos lá. Agora bora continuar entregando ali. Cadê? Só tem mais uma, na verdade, né? Tem as outras para fazer, mas eu vou fazer agora no vídeo não. Deixar para fazer depois. Pronto. Agora vamos no mapa aquático. Lá tem bastante missão para entregar. Vamos lá. Ó. Isso aqui 56 XP só? Nossa, tá vendo? A missão do. Lá da T3 dá mais XP. É porque era do boss, né? Era a missão do boss. Nossa, 59 XP, caramba. Nem parece que eu tô com os buffs aqui, hein? As lives já dá um pouquinho mais, né? 89. As lives dá um pouquinho mais. E tem uma quest nova ali pra eu pegar. Vamos lá, frasco de oxigênio. Frasco de oxigênio. Pergaminho do reforço. Pergaminho da fúria. Estoque de peixe, frasco de oxigênio, tá acabando, só tem mais duas. Beleza. Apareceu mais algumas aqui. Eu vou pegar esse daqui, o jogo do assassino. E cadê mergulhadores do arquipélago? Beleza. Agora vamos ali no lá no perto do No forte, né? Vamos lá no forte. Que lá tem missão para entregar também. Eu vou usar o piloto aqui pra gente ir mais rápido. Vou usar o piloto aqui, ó. Vamos lá. Aí, vamos lá. A gente desce aqui, ó. A gente entrega aqui as missões. É, pelo visto não. Ainda vou ter que fazer mais, né? Não vai dar pra. Eu achei que ia chegar perto de upar, mas ainda falta muito ainda. Aqui ó, 160 XP, o Levadir, né? Bacana. Quantidade boa de XP. 74. Pô, essas quests aqui dá 74 XP, poderia dar mais, hein? Da imundice, né? Vamos ver. Frasco de oxigênio. Tapã. Opa, retorno do almirante. Isso aqui já dá mais, tá vendo? Isso aqui já dá mais, 160 XP. As quests de boss, elas dão mais XP, né? Retorno do velho tinteiro, 148. Beleza, então, aí. Vou pegar aqui agora pra gente fazer de novo. Beleza. Mas ainda tem as missões de Alma Hadd, né? Vou entregar lá agora.
Eu vou ter que pegar um telemorte aqui e comprar mais um reparo. Vamos lá. Vou pegar um telemorte aqui rapidinho. Aí eu vou comprar um reparo não. Um pergaminho de teleporte e vou lá para uma rádio pra gente entregar as missões de lá. É, ficou quase, né? Quase chegando ali no nível 34. Né? Mais uma. Só fazer mais uma remessa de missões. Se guardar mais uma remessa de missões. E a gente chega no nível 34. Será que vai ter pontinho novo pra gente usar? Pô, tomara que tenha. Porque no servidor teste não teve. Não sei se. Eu não sei o que rolou, mas. No servidor teste não teve. Eu quero comprar só um. Tem, não? Tem aqui. Comprar. Vamos lá para uma rádio. Uma rádio. Uma rádio. Vamos lá. Aqui tem mais missão para a gente entregar. Vamos lá. Já tem as galera aí com anel top, né? O cara aqui, ó. Com anel aqui, vendendo aqui. Olha lá. Esse anel aqui é da tumba, né? É da tumba e do postos avançados. Para quem não sabe, aquele bônus roxo é um bônus que aumenta o efeito de controle. É um bônus que aumenta o efeito de controle aplicado pelo personagem nos monstros de Almahad. Entendeu? Basicamente isso que faz aquele efeito. Ou seja, é um bônus para usar mais aqui em Almahad mesmo. Não serve muito para usar fora do mapa. Beleza, vamos ir lá logo. Vou entregar as missões. Eu vou entregar aqui. E eu vou entregar lá no Deserto da Miragem também, né? Vou ter que entregar lá. Né? Inclusive, eu quero aproveitar que eu já estou aqui para comentar para vocês. Eu comentei há 2 vídeos atrás que fazendo as missões, a missão da masmorra, provavelmente ia liberar mais missões diárias, né, no mapa do deserto, né? E dito e feito, aconteceu. Eu fiz o nível fácil e o nível normal, né, da masmorra do templo do Deus Antigo, que é a masmorra aqui do palácio aqui de Alsahil, né? E quando eu concluí o nível normal, aí liberou as missões lá no Deserto da Miragem novas para fazer missões diárias. Aí eu fiz elas bem tranquilas, as missões, inclusive. Aí já tá, eu vou entregar lá daqui a pouco. Vamos entregar aqui primeiro, depois a gente entrega lá. Pois é, esse anel aqui é. Olha lá. Aumenta a duração de efeitos negativos, incluindo efeito de controle aplicado pelo personagem a inimigos pelo PC. Se bem que aqui não diz que é inimigo de Almahad, né? Ele fala inimigos. Será que inclui até jogadores? Será? Será, mano? Será que inclui também jogadores? Será que funciona também em inimigos que não sejam do mapa de Almahad? Será? Ali não fala, né? Inclusive, esse bônus já aparece aqui no meu, em todos os personagens, né, no caso. Não. Aqui, ó. Atributos. Ataque. Tá aqui. Olha lá. Subjugação, zero. Calor exaustivo, zero. São os dois bônus novos aí do mapa. Eita, esqueci de usar a poção, mano. F. Puta. Esqueci de usar a poção, entreguei e esqueci de usar essa poção aqui. Puta, vamos usar agora então. Caralho, que vacilo, esqueci de usar, eu entreguei aqui 2 missões e esqueci. Tá, beleza. Pra gente pegar a reputação, né? Reputação do. Aumenta, reputação aumentada de Alma Rádio, né? Vamos lá, vamos pra cá.
Bom, vamos ver se vai dar pra gente upar os talentos nesse vídeo ou se eu faço num outro vídeo. Vamos ver. Porque eu não sei se eu vou ter ouro suficiente pra upar os talentos, não. Mas vamos ver, vamos ver. Quanto de ouro que eu tô? Deixa eu ver. Opa, não é aqui não. É aqui. É, eu acho que não vai rolar não. 30k só pra upar os talentos. Acho que não vai rolar. Vou precisar de mais ouro. Vamos lá entregar as missões lá no deserto da miragem. É aqui, ó. Abriu missão aqui, nesse NPC aqui, ó, nessa chama rápida. Então, entrego aqui com elas, missões. Ó, bem mais XP, ó, tá vendo? 111, 60 de reputação, né, que eu tô usando a poção agora, que eu não tinha usado antes. Olha lá, 111 XP. Ó, que delícia, mano. Bem mais XP nas missões aqui, caramba. Já tá aparecendo pra fazer de novo. Beleza. Pegar aqui logo. Aço dobrado. 101 XP. Beleza. E eu tava reparando, tem outros cantos por aqui que tem outros NPCs aqui parado, que provavelmente vai liberar mais missão, que eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, deixa eu ver aqui pro cantinho. Ó, esse NPC aqui, ó, Viúva Vafia. Pode ser, acho que a gente vai pegar quest com ela também, depois que liberar as quests da dungeon. E tem esse aqui que fica andando também, ó. Eu acho que ele também talvez seja um NPC, esse aqui, ó, caravanista. Tá bom? Então, né? Que aí você fazendo todas as dungeons, as quests de todas as dungeons, né? O nível normal, o fácil, normal, difícil, o heróico e o mítico, aí vai liberar várias missões para você fazer aqui. Ó, ah, essa missão aqui eu não fiz, ó. 170 de XP. Caraca, pegar ela. Vamos entregar a dos boys, que é quem dá mais XP, né? Os três sóis, 170 de XP, 90. Ainda dá a coroa do carmesim, né? 90. Vamos entregar aqui no meio. Tábua. Porra, me dá um lacaio, na moralzinha, eu queria um lacaio. Que aqui até pra fazer as missões aqui, ó. 96 de XP, 53 da Guia dos Anciãos. 96, 53. 96, 53. Ó, já liberou aqui. Casas das Maravilhas. Sonho as cornetas. Área da ilusão. Ó, até que chegou bem perto ali, hein? XP ali. Área da ilusão de novo. E Sibarida. Esse aqui é boss. Vamos ver se eu tenho sorte de pegar o lacaio. Vou no meio de novo, vai. Lacaio. Porra, mano. Lacaio sempre vem aqui no canto. Ou a chave, né? O lacaio e a chave, acho que são os mais valiosos. Show. Entregamos tudo, certo? Fiquei ali um pouquinho ali pra upar, ó. Quer dizer, mais uma remessa de quest a gente upa. Sem falta. Ou seja, daqui pro Halloween eu já vou estar nível 34. A minha meta é chegar nível 34 antes do Halloween. Porque aí, com certeza no Halloween vai vir arma 34. Tenho certeza. Acessório, não sei se vai vir 34 não, mas arma vai vir, com certeza. Aí vai vir arma e tal, né? Vai vir item nível 33, 34, né? Então é bom tá upado, né? Então, deixa eu ver quanto de gold aqui eu tô tendo de ouro. Opa, não é aqui, é aqui. 35 mil. É, eu não sei se vai dar pra gente upar os talentos não. Eu tava querendo fazer um vídeo upando os talentos, mas eu acho que não vai rolar não, porque eu já tô com 100 mil, ó. Olha lá, tô com 100 mil. Só que eu acho que vai ficar 30, eu só tô com 30k, não vai dar pra upar tudo. Eu queria upar esse aqui, ó. Deixa eu ver aqui, vamos ver aqui, quanto que é pra upar esse aqui de ouro. 3k não vai dar não, vou ter que ter mais ouro. Vou precisar de mais ouro. Mas vamos upar aqui nesse vídeo, vai. Vou aproveitar que eu tô no vídeo, vou upar. Né? Vou upar até o ouro que eu tenho aí pra ver. Se bem que eu não posso ficar sem ouro, tem isso também. Tá, vamos lá. Vamos lá, vou upar o tiro fatal. Aumenta em 2% o ganho de força da dano habilidade. Bom. Olá!
Recarga de habilidade nível 3, aumente 0,75 parâmetro de recarga. É bem pouquinho, né? Bora ver aqui. Bora fazer um teste aqui. Bora ver quanto de recarga eu tenho aqui no. Ó, 7 segundos. Então vamos lá, vou upar. Vamos ver aqui. 7 segundos, né? Vamos dar uma upada lá e ver. Eita, aqui. Estudo. Ah, baratinho. Esse aqui é mais baratinho que o outro, né? Aí, agora liberou a esquiva pra gente upar. Bora ver aqui se mudou aqui alguma coisa. 7 segundos. Tá a mesma coisa. Mudou nada. Ai, meu Deus do céu. A informação é tão milimétrica que não muda nada ali na descrição do personagem. Né, o ganho, né? Então vamos lá, a gente ainda tem 89 mil. Vou upar a esquiva. Porque eu quero vir pra cá, ó. Quero liberar isso aqui primeiro. Vou upar a esquiva. Aumenta quanto? 0,75? 0,75. Bora dar uma olhada aqui. Cadê esquiva? 20. Eu vou ficar com 21 e uns quebrados. Aqui na build PVE, né? Então vamos lá. Vou ficar com 21% e uns quebrados. Estudar. Mais baratinho, beleza. Aí, bora dar uma olhada lá. 21,6. É. Beleza. Um aumentozinho bacana, né? É, conforme a gente vai aumentando, chega um momento que a gente nem precisa usar mais as runas, né, de esquiva. Porque os talentos já vai compensar. Agora eu vou vir pra cá. Ataque poderoso. Eu não vou upar ele no máximo. Porque talvez se eu upar no máximo não vai dar pra upar o talento lá. Então ele vai aumentar em 0,75% no nível 1, né? Eu tô com 1.491 de dano. Então vamos lá, vamos upar e vamos ver a diferença acontecendo aqui, né? Aqui, baratinho também, beleza. Upamos, vamos ver lá. 1.500, ou seja, eu ganhei 9 unidades de dano físico. 9 unidades de dano físico. Agora, tem uma habilidade aqui que eu acho que vai ser mais caro pra upar, hein? Isso aqui, ó. Isso aqui deve ser carinho, deixa eu ver. Puta merda, 45 mil. E é obrigatório, né? Upar isso aqui pra poder chegar aqui. Eu não tinha me tocado disso. Caraca, velho. 45. Ele vai fazer o quê? Aumenta em 8% o ganho da força da habilidade do dano físico do personagem. Bom, vou ter que upar ela, né? Então vamos testar ela logo. Eu vou testar na build PVP, né? PVE, aliás, que ela tá 3-4. Pô, 8% não é quase nada, né, cara? Vamos testar aqui, deixa eu ver onde é que eu vou testar. Nesse inimigo aqui, calma aí. Ah, deixa eu chamar ele aqui. Deu 1600 e 1685, né? 1.685 de dano deu nele. Vamos lá, vou ter que upar, não tem como. É o caminho ali, né? Não, não posso deixar de upar. Vou upar. Quanto que é de ouro? Beleza, 22, vai dar. Vamos lá, vamos upar. Acho que deu lag? Pera aí. Ah, tinha dado lag. Aí, upamos. Então vamos ver agora. Quanto de dano a gente vai causar? Aumentou 8%, né? Tipo, quase nada. Eu acho que vai dar 700 de dano físico no monstro, no mob, né? Deixa ele nascer aqui. Cadê, mano? Ele nasceu. Vamos lá. Não, aumentou bastante. 1.800. Praticamente deu 200. 200. Deu 200 unidades de dano físico a mais. Tava dando 1.600 e pouco. Agora deu 1.800. Pô, aumentou bastante, cara. Bacana. E é legal que ela é uma habilidade dano em área, né? Show de bola. É, valeu a pena. Só que aí agora vou ter que voltar a farmar conhecimento, né? Que isso aqui, pra upar isso aqui, ó. 60 mil. E 30 mil de ouro. E eu tô zerado de ouro, ainda tem isso. 30, 60 mil, cacetada. Dá pra upar isso aqui?
Esse aqui da vida é bom, 0,75. É, dá pra upar. Quanto de vida eu tenho? Bora ver se vai aumentar, né? 5.928. 5.928. Cadê? Eu nem upei os outros, tem que upar os outros também, né? Tá aqui. Bora ver. Eu upei. Deixa eu ver aqui. 5.967. Aumentou um tiquinho de nada. Mas aumentou, né? Um tiquinho de nada, mas aumentou. Dá pra gente upar mais. Deixa eu ver se dá pra upar mais alguma coisa. Que eu tô com ouro, eu tô com conhecimento ainda, né? Tô com 30 e pouco. Mana é bom, velho. Dá pra upar isso aqui de mana, vou upar. E vai subir quanto minha regeneração? Aumenta em 2%. Então, quer dizer, eu tenho. Opa! Eu tenho 105 de regeneração de mana, eu vou ficar com 107, né? É porque eu coloquei mana no, no, nos braceletes. Aqui, ó. Braceletes novos, né? Mas eu tô pensando em tirar. Pensando em colocar recarga. Mas mais pra frente, agora não. Por isso que eu tô com bastante regeneração de mana. Mas vamos upar, né? Porque é talento. Vamos upar. Cadê? Bota lá. Tá aqui. Já libera o caminho aqui pra flecha venenosa, né? Baratinho, vai dar pra upar. Beleza. A flecha é quanto? Ah, a flecha não é tão caro não, só que eu tô sem ouro. Tô sem ouro. Meu ouro acabou, mas ela não é cara não, dá pra upar a flecha também. Eu posso li liberar o caminho logo, né? Aí só vai ficar faltando a salva sem fim, que é a final. E essa aqui. Posso liberar o caminho. Quer dizer, são as mais caras, né? Ah, acho que essa aqui é cara também. Essa aqui deve ser bem cara também. Pô, mas gostei. Deu, o aumento de dano foi bacana. Eu gostei. Gostei, ó. Tava dando 1.600, né? Olha lá, agora tá dando. Ó, deu até crítico aqui, ó. Deu até crítico. Gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham curtido. Se alguém tiver percebido, eu gravei pelo celular, tá? Que eu tô com o celular novo, então. Agora dá pra gravar pelo celular. Talvez eu até faça live. Tô estudando a possibilidade aí de fazer live no celular, tá? Mas é isso. Espero que vocês tenham curtido. Comenta aí o que vocês acharam, beleza? Mais um pouquinho aí, a gente chega no nível 34. Tamo aí upando também farmando aí o conhecimento do. Daqui, ó. Tem que farmar para chegar em 9 mil, ó, pra poder upar, desintoxicação, né? Pra gente liberar e tal. E é isso, beleza? É isso. E os talentos aí, né? Vocês viram aí que tô chegando ali no talento, nos talentos da ramificação, né? Pra liberar. Beleza? Então é isso. Como é que tá aí o farm de vocês, o nível de vocês? Vocês já estão upando aí? Deixa aqui nos comentários, beleza? Não esqueça de inscrever-se no canal se você é novo, você é nova e não se inscreveu ainda. Deixa o like se você curtiu, tá? E se quiser apoiar o conteúdo que eu trago aqui no YouTube, você pode se tornar membro, beleza? Se você apoia aí, me ajuda, né? Me ajuda a eu continuar motivado a trazer o conteúdo de Warspear Online aqui no canal e de game no geral. Se quiser apoiar fora do YouTube, você pode ir no Patreon, beleza? Também você me apoia lá e ganha benefício referente ao jogo que eu estou desenvolvendo. Gente, valeu. Obrigado a todo mundo que acompanhou. A gente se vê num próximo vídeo. Valeu, falou, fui.